Olha, senhoras e senhores, confesso que eu estou um pouco nervoso para gravar esse vídeo aqui, porque eu acredito que eu tenha encontrado um dos jogos mais misteriosos e bizarros que a gente já viu aqui nesse canal. Como alguns de vocês provavelmente já sabem, eu nasci no ano de 1994, ou seja, todos aqueles desenhos clássicos da época de ouro do Cartoon Network, como o Laboratório de Dexter, As Meninas Superpoderosas, Johnny Bravo, Eu Sou Máximo e especialmente Coragem e Cão Covarde, são desenhos que fizeram parte da minha vida e que fazem até hoje. Então vocês devem ter imaginado a minha surpresa quando eu descobri que um dos maiores mistérios da internet de hoje em dia se trata de um suposto jogo do PlayStation 1 perdido, baseado no desenho do Coragem, o Cão Covarde. Eu já vou deixar claro que, assim como muitos de vocês, eu também já fui uma criança traumatizada por esse desenho, mas se tratava também de um dos meus desenhos favoritos, que eu literalmente tinha os episódios decorados de tantas vezes que eu assistia. E bom, depois de tantos mistérios aí que a gente já desvendou na história desse canal, temos um outro aqui em nossas mãos que, honestamente, só pela história em si já me deixou extremamente intrigado, até porque esses supostos jogos perdidos aí, cara, é uma parada que eu gosto bastante. Inclusive, tem também um jogo com uma história parecida, que no caso é um jogo que eu já trouxe aqui no canal alguns anos atrás, que é o jogo perdido do Dudu e Edu, que, caso você não saiba, é o meu desenho favorito de todos. E basicamente se tratava de um suposto jogo perdido aí baseado no desenho do mesmo nome, só que na verdade é que tinha uma história muito bizarra e muito assustadora por trás dele. E que inclusive havia sido inspirado numa creepypasta também. Mas enfim, gente, sem mais enrolação, vamos partir aqui direto pro que interessa, porque eu confesso pra vocês que eu estou extremamente empolgado e ansioso pra ver do que vai se tratar esse jogo. Até onde eu sei, parece que tem bastante mistério, muita coisa bizarra aí pra gente teorizar juntos. E vocês sabem muito bem que esses são meus games favoritos e o que eu mais tenho gostado de ver aqui, tá bom? Então, sem mais enrolação, senhoras e senhores, deixem um like nesse vídeo e se inscrevam aqui no canal pra ajudarem a fortalecer o meu trampo aqui, porque são vídeos todos os dias sobre tudo mais um pouco, especialmente sobre as coisas mais bizarras e os maiores mistérios aí que você pode imaginar. Dito isso, senhoras e senhores, preparem os seus corações, porque assim como o desenho original, eu tenho certeza que esse jogo aí definitivamente vai deixar muita gente com os pelos arrepiados e com os cabelos em pé. Então, vamos lá! Bom, galera, primeiramente, vamos dar uma analisada aqui no site de download do game, porque, honestamente, as bizarrices já começaram aqui, tá ligado? Vamos dar uma lida nesse texto aqui, escrito pela pessoa que disponibilizou esse suposto jogo perdido pra gente, tá? Bom, primeiramente temos algumas imagens aqui do lado direito, como você pode ver, né? Algumas screenshots, puta que pariu, eu já vi a última, eu já fiquei em choque. Essa porra dessa cabeça toda branca me deixava traumatizado no desenho. Se você assistiu o desenho, você sabe exatamente do que eu tô falando, né? A cabeça que ficava no porão falando, que é uma cabeça de uma pessoa mesmo. Esse desenho adorava brincar com essas coisas hiperrealísticas, inclusive depois eu vou comentar com vocês qual foi o meu maior susto da série, mas enfim, dá pra ver que tem até, inclusive, uma capa do game, tá ligado? Do suposto game perdido, né? E, cara, honestamente, é uma capa bem convincente, né? Coragem, o videogame, tem o logo do Cartoon Network embaixo, né? O símbolo da PlayStation do lado, e é feito num CGI tosco dos anos 90. Isso é maravilhoso! Isso é muito nostálgico. E pela gameplay aqui embaixo, já parece que tá interessante. Mas, enfim, vamos dar uma lida nisso aqui, ó. As telas da data perdida foram encontradas. Não sei o que isso significa, mas enfim, vamos lá. Esse jogo foi encontrado originalmente num velho HD que eu comprei numa venda de usados. Não perguntei muito sobre isso porque eu precisava de coisas elétricas velhas e danificadas para fazer alguns testes. Verificando o conteúdo, eu encontrei arquivos de um projeto de um jogo de PS1 e quando eu abri, eu achei esse jogo. Ok, então já começamos aqui com alguns clichês, né, entre aspas, de um jogo que foi encontrado numa venda de usados, tá ligado? Assim como foi o Majora's Mask, por exemplo, lá na creepypasta do Ben Drowned, né? Mas enfim. Então, eu e o @ciscookies, né, Chico Games, eu adorei esse nome, Chico Games, começamos a trabalhar numa maneira de transformar isso aqui num jogo jogável, tentando o nosso melhor para usar a maioria dos arquivos que conseguíssemos, para que a gente conseguisse fazer uma experiência, enfim, que fosse coesa, né? Para esse jogo Vaporwave, né? Você não sabe o que é Vaporwave, são as coisas mais nostálgicas dos anos 90, enfim. Tem toda uma pegada aí, você vai atrás que você vai verificar melhor. Algumas clarificações é foda, né? Alguns esclarecimentos, vamos lá. Apesar desse jogo ser jogável, ele ainda está incompleto, pois o HD que eu encontrei isso aqui só tinha somente parte do jogo completo. Então esse jogo tem muitas partes que estão faltando, né?
Nós não conseguimos acessar algumas das fases, mas eles têm formas lógicas para você acessá-los, né? Significa que você pode acessá-los do jogo, mas nós não fazemos ideia de como você consegue acessar. E temos os controles básicos aqui, que no caso é a barra de espaço que pula, W é a CD que move, o E de interagir, claro, porque interagir começa com E, enfim, brincadeiras à parte, e o Q. Tem esse modo câmera que eu não sei o que é. E aqui embaixo também tem o servidor do Discord aqui e todos os arquivos necessários para você baixar, tá bom? Então, vamos começar porque eu já tô bem ansioso para ver como que vai ser essa experiência. Parece que o bagulho vai ser louco e parece que vai ter muita coisa secreta. Então, vamos explorar o máximo possível e vamos ver se a gente consegue achar algumas bizarrices aqui. Bora lá. Bom, galera, por fim começamos o game aqui, tá? Essa é a tela inicial que você vê a partir do momento que você abre o jogo. Dá para perceber, inclusive, que no background, né, no caso no fundo, temos aí a televisão clássica aí das aberturas aí do Coragem com o Covarde, onde o Eustácio passa a maior parte do tempo reclamando sobre a vida. Mas enfim, vamos ler então esse aviso importante. Inclusive tem até um controlezinho clássico de PlayStation 1 ali embaixo, mostrando aí a interface dos controles. Bacana, né? Enfim, vamos lá. Esse jogo é incompleto, fizemos os nossos melhores para trazer uma versão jogável disso, mas mantenha em mente que esse jogo tem bugs, fases quebradas e sessões quase injogáveis, né? Nós estabelecemos que esse build aqui tem pelo menos três fases conectadas a partes completamente quebradas, né? Sessões completamente quebradas. Nós não conseguimos achar uma maneira de acessá-los, apesar de ser possível fazer isso, mas nós conseguimos colocar telas de data. Eu não sei o que são essas telas de data perdidas, tá ligado? Data miss. Enfim, a gente vai descobrir isso no jogo, né? Então, se você encontrar uma nessas fases, por favor, tente descrever exatamente como você achou na página da Itch.io do jogo, né? No caso. Nós não conseguimos colocar um setup diretamente do controle nesse port, então aqui é um diagrama de que mostra qual tecla corresponde a qual botão no controle e o que elas fazem, né? Então, no caso, é por isso que temos esse controle clássico, né? Se esse jogo supostamente perdido fosse lançado pro PlayStation 1, você jogaria dessa forma, né? Controles parecem ser bem interessantes, então vamos lá. Q, o W, S, D anda, né? Temos o E e temos o espaço. Ok. Parecem ser controles fáceis. Vamos apertar o ESC para começar o jogo. A música tema do Coragem já começou babro, velho. Ok, isso tem muita cara de ser jogo retrô. Especificamente jogo de internet, tá ligado? Tá, temos duas opções aqui disponíveis: New Game, né? Novo jogo. E Exit e Load Game tá bloqueado porque a gente nem começou o jogo. Então, bora lá, galerinha. Passo. Olha a tela de Load Game, velho. Isso tem muito carisma, isso tem muita identidade de jogo antigo. Meu caralho do céu, velho, que é isso? Pera aí. Ah, legal. Nossa, velho, caraca, isso aqui tem uns controles muito bizarros, tá ligado? Pera aí. Esse jogo ele tem controle de tanque do PlayStation 1. Remete um pouco até o Resident Evil, Dino Crisis, tá ligado? Porque assim, deixa eu explicar para vocês. Você só consegue andar com o WS e a. Cara, os gráficos desse jogo estão perfeitamente fiéis, tá ligado? Ele tem até uma estética mais retrô, meio cagada, né? Porque o jogo é incompleto. E a música ela tá baixando cada vez mais, a música tá bem baixinha. Mas enfim, e basicamente o A e o D, você move a câmera, tá ligado? Então, tipo, você só consegue andar pra frente e pra trás, e com o resto das coisas você move a câmera. Nossa senhora, calma aí, Coragem. E cara, essa textura do Coragem, tem um jogo das meninas superpoderosas do PlayStation 1 que parece muito com esse game, tá ligado? Ah! Nossa, é Mario 64 isso aqui, você aperta o Q, você muda. Nossa senhora, olha a cara de. Quem tá em choque total, mano. Tá, ok, o Eustácio e a Muriel não estão aqui. O que é meio estranho, a TV tá desligada. Vamos lá então, dá pra entrar por essa porta? O E de interagir, né? Não. Ok, vamos dar um rolê aqui. A casa do Coragem, ela tá bem fiel. Com exceção de talvez uma outra parte, mas eu acho que tá mais fiel do que qualquer outra coisa. Ok, o relógio tá parado. Vamos lá. Tá, eu já não gosto muito de onde isso tá indo. Ok, temos algumas portas aqui. Dá pra ir até o final? Opa! Ó! Cara, isso aqui tá parecendo o jogo do laboratório de Dexter. Cara, tem muita referência a jogo clássico do Cartoon aqui, tá ligado? Tá, vamos interagir com isso aqui. Acho que ele vai entrar pra sala. Ok. Tem a sala do computador! Eu quero trocar uma ideia com o meu PC, mano. Nossa senhora, que massa. Ó, tem o buraquinho do rato. Esse jogo, ele tá. Ele tá meio desconfortável, porque o Coragem tá sozinho. E eu já sei que Coragem é um bagulho de terror, então isso aqui não vai acabar muito bem. Vamos falar com o computador dele, porque o computador dele sabe tudo, tá ligado? Vamos lá. Tá, e aí?
O PC dele quebrou, meu irmão? Fala comigo, porra. Ah, tá bom então, ok. Tá, não tem aparentemente mais nada pra fazer aqui. Tá, eu tô... Ah, apareceu alguma coisa aqui? Ah não, acho que foi esse bagulho que eu vi. Tá, eu não tô muito afim de Meu caralho, que porra é essa? Tá. Eu tô ficando com um pouco de medo. Eu tô ficando com um pouco de medo, na real. Isso aqui é mais ponto EZ do que muito ponto EZ que a gente já jogou. A iluminação do nada ficou completamente vermelha. O Coragem tá normal, ele tá feliz pelo menos. Vamos entrar nessa porra. Tá, ele acendeu a luz. A luz apagou, tá ligado? Tá, e aí? Eu tenho que ficar indo e vindo, irmão? Tá, eu vou com muita calma aqui porque eu não tô afim de ver essa... Ver o que que tem nesses cantos aqui, tá ligado? Tomara que não dê jumpscare. Eu não tô afim de tomar jumpscare em um jogo do Coragem, tá ligado? Apesar do... Ai! Essa porra, essa merda dessa porra! Mano, desculpa, gente. Isso tá me dando um gatilho de quando eu era criança, que vocês não têm, vocês estão ligados. Antes da gente encostar nessa desgraça dessa cabeça, tem um detalhe também que, no caso, ali em cima, ele tem duas barras ali que eu não sei o que é. Ah, eu tô feliz, ó. Vou fazer uma balada aqui com ele. Tem duas barras ali que eu não sei o que é, mas, tipo, tem um PNG do Coragem, Coragem Player 1, e tem três patinhas ali. Eu também não sei o que é. Mano, olha essa desgraça, irmão. Vamos interagir, foda-se. Dá pra falar com... Por que que essa porra... Ah, ela... Ah, tá. Tem aquele esquema de jogo retrô. É um PNG que gira conforme você roda, ó. Opa, opa. Vou ficar tonto, caralho. Vou tocar nele. Ah, dá pra interagir com ele. Tá. Encontre eles. Encontre eles quem, irmão? Por que que essas patinhas estão voando? As patinhas soltaram do bagulho, mano? Será que ele tá falando do Eustace e da Muriel? Aí vai ser problema, né, mano? Eu não quero invadir a privacidade deles. Tá, não tem nada. Essas patinhas voando na minha cara, mano. Dá pra sair? Tá, dá pra sair. Deixa eu ver se dá pra interagir com mais alguma coisa. Eu tô explorando o máximo possível. Caraca, que bagulho chato. E tá escrito num Arial tosco. Pera. Que aconteceu? Eu só saí da casa. Eu só saí da casa. Pera. What? Tá, não dá pra... Não dá pra interagir com isso aqui. Ou interage e só faz um som no máximo. Caralho. Por que que tem um monte aqui? Ah não, é só um, eu acho, né? Eu acho que é só um. Não, pera. Tem um outro aqui, ó. Ele tá dando um estralo de dedo. E aqui... Ele tá dando um outro efeito sonoro. É como se fossem, tipo, efeitos sonoros perdidos do jogo. Mano do céu. Eu não vou! Tá? Eu só sou um cachorro rosa, me deixa em paz nesta merda. Tá? Foda-se, eu vou. Isso aqui tá parecendo Sad Satan, irmão. Puta que pariu. Ó, vou falar pra vocês. Mal começou o jogo, isso aqui já tá com uma atmosfera mil vezes melhor do que muito jogo que eu já joguei aí. Não me fala que isso é um pentagrama, né? Bom, não sei se isso é uma tentativa de fazer um pentagrama, mas tem várias cadeiras aqui, como se fosse uma espécie de pacto. Vai ter que ir no meio? Opa. Tá. Talvez eu tenha que interagir com uma específica. Eu não sei que efeito sonoro é esse, irmão. Tá ligado? Parece uma espécie de estralo de dedo, mas com efeito sonoro por cima, tá ligado? De tipo, sei lá, mano, um peido de véio. Eustácio. Ok. Não parece ter nada aqui. Ok. Temos três caminhos aqui. Eu vou pro da esquerda primeiro. Depois eu volto e vejo o que, que tem nos outros, tá ligado? Se apareceu os monstros, o Coragem, a porra daquele baratão, a porra do Cats, a porra da galinha, fudeu. Fudeu, mano. Não tem nada aqui. Eu não quero olhar pra trás! Ok. Tá safe, Coragem. Tá safe. Não tem nada aqui. Sério? É só um corredor vazio. Só um corredor vazio. Não tem mais nada. Mano, esse jogo ele tá fazendo um trabalho impecável. Replicando o jogo antigo do cartão de PlayStation 1, mano. É a minha área. É a minha área. Eu joguei quase todos, tá ligado?
Meninas Superpoderosas, Laboratório de Dexter, tá ligado? Nossa, mano, esses jogos eram muito bons. Não tinha muitos no PS1, mas enfim. Vamos lá. Acho que mais, tinha mais no PS2. Tinha um jogo das aventuras de Billy Mandy do PS2 de luta, que era Babro também. Tá, e aí, gente? Tem nada aqui. Literalmente são só corredores. Eu tenho que tocar na parede, eu tenho que pular, eu tenho que fazer alguma coisa? Rapaz, mano. E eu não entendi o que que são aquelas patas, né? O que que a gente tem que encontrar aqui, mano? Isso aqui tá muito misterioso. Ok. Eu vou tentar voltar, na real. Pra ver o que que tem ali atrás. Na verdade, a gente já sabe o que tem, né? Mas vai que aparece alguma coisa nova, não sei. Será que tem uma sequência de cadeira? É a dança das cadeiras, irmão. O que que a gente tem que fazer pra interagir ali, mano? Nossa senhora. Isso aqui tá bem misterioso. Eu ainda não sei. É real, não consigo fazer nada aqui. Ó, tipo, tem um aqui embaixo que é só o estralo, tá ligado? É só o estralo de dedo. É o Thanos, mano. É o Thanos da Deep Web, velho. Deixa eu dar mais uma olhada naqueles becos ali. Porque pode ser que eu tenha deixado algo passar, tá ligado? Das duas, uma. Ou tem uma sequência de coisa. Tem, tipo, uns sons bem baixos de fundo, tá ligado? Parece, tipo, um som de chuva. Não sei. Deixa eu ir andando aqui. Pra ver se não tem nada pra explorar. Ok. Aparentemente nada, gente. Não tem nada aqui. Dá pra tocar na parede, dá pra atravessar, dá pra bugar pra fora da porra do jogo? Dá pra deletar do meu HD? Acho que não, né? Será que eu tenho que reabrir o jogo? Se eu apertar o ESC. Não, ele não faz nada também. Estranho isso aqui. Mórbido e estranho. Eu não sei o que tem que fazer. Tem alguma coisa nessas pontas aqui desse pentagrama .ez? Não, não parece. Opa! Será que isso aqui é tipo uma espécie de sequência, tá ligado? Eu tenho que ir na sequência dos bagulhos que estão com as pontas. Sei lá, aqui. Opa. Pera aí. Eu acho que é isso mesmo. Pera aí. Porque deu um efeito sonoro diferente, vocês ouviram? Pera aí. Em algum desses deu. Aqui, ó. Ele dá um efeito diferente aqui. Nossa, coragem do céu. Some daqui. Ah, não. Pera aí. Aqui, ó. Tipo, ele dá um efeito diferente e depois ele volta no efeito que tava aqui. Porra, é essa, mano? Ok, gente. O jogo, ele quebrou pra mim. E mal começou, tá ligado? Eu vou reiniciar o jogo pra ver se tem alguma coisa aqui. Eu vou aproveitar e dar uma verificada nos comentários lá do bagulho. Com cuidado pra não pegar nenhum spoiler, né? Pra ver se tem alguma forma específica de acessar essas outras fases perdidas e ver o que tem. O que eu preciso achar aqui, tá ligado? Pera aí. Olha, senhoras e senhores, eu já sabia que esse jogo ia ter diversos segredos aí extremamente obscuros. Só que eu honestamente não sabia que ia chegar no nível que chegou, tá bom? Vocês já vão entender, tá? Eu precisei ver algumas coisas na internet aí pra entender basicamente o que que eu precisava fazer pra progredir nesse game. E eu peguei bastante informação. Inclusive, pra vocês terem uma noção, eu tive que baixar o Reshader. Basicamente, é um programa que você consegue instalar shader nos jogos em tempo real. Vocês já vão entender o porquê, mas enfim. Começando com essa parte aqui, a parte das cadeiras, a dança das cadeiras, eu tenho que fazer literalmente uma dança das cadeiras. Por quê? Eu preciso seguir essas linhas aqui, interagir com as cadeiras. Caralho, eu ouvi um barulho aqui, não sei se foi no jogo. Enfim, tomara que não tenha sido. Bom, eu preciso interagir com as cadeiras numa ordem específica. Então vamos lá. Comecei aqui, aí eu venho pra cá. Aí, tipo, ó. Você tá vendo que a linha tá passando por essa cadeira, indo pra trás e voltando na outra? Só seguir a linha. Pegou aqui, beleza. Aí vem pra cá agora, a linha tá passando aqui, ó. Veio pra cá, interage com essa aqui. Beleza. Agora ela parou aqui e foi pra lá. Então eu vou interagir com essa aqui de novo. E agora eu venho pra cá. Interajo com essa. Eu vou fazer isso que uma hora vai dar certo, ó. Vem pra cá. E vem pra cá. Ok.
E tem essa aqui agora. Por algum motivo, não foi. Será que eu comecei na ordem errada? Eu não sei se eu comecei na ordem errada, mas... Ah, não, pera. Será que eu tenho que começar por essa? É porque a ordem é meio complexa, tá ligado? Mas basicamente eu sei que eu tenho que seguir as linhas. Eu acho que eu tenho que começar por essa, então, ó. Ó, começou. Beleza? Então vamos lá. Vamos ver? Tá, é isso. Você tem que ver os sons do estalo. Se tiver só o estalo, ó, quer dizer que você fez certo. Se tiver o estalo com aquele barulho, quer dizer que deu erro, tá? Eu gosto de descobrir os bagulhos assim na maracutaia, tá ligado? Vamos lá. Pegar aqui. Beleza, segue a linha. Agora eu tô fazendo na ordem certa aqui, ó. Vem aqui. Vem aqui. Vem pra cá. Sai aqui. Pronto. GG. Já fiz o esquema, tá? Agora, eu vou precisar fazer o seguinte. Você vai perceber que, tá, deu um efeito sonoro diferenciado, mas não aparenta ter muita coisa nova aqui. Certo? Exceto esses sons de estática que estão ficando cada vez mais altos. Só que agora, vocês vão ter que prestar atenção no som do jogo. Tá? Vai ter um segredinho bem obscuro e bem interessante aqui, tá? Esses três caminhos, eles vão levar para um lugar, confia. Só que acontece, ó, vamos ouvir bastante, com bastante atenção os sons do jogo, tá? E o que a gente quer ouvir aqui, pelo que falaram, são sons de pássaros. A gente precisa ouvir o som dos pássaros e a... Tá ouvindo? Tá ouvindo que tá ficando mais alto? Pois bem, tem uma parede falsa aqui. Achei relativamente fácil. Eu tô bem orgulhoso de mim mesmo, mas enfim, ok. Tem uma parede falsa aqui. E aqui dentro vai ter isso aqui. Interagimos. Agora, aqueles três caminhos vão nos direcionar para três finais diferentes do game. Basicamente, tá? Então agora. A gente pode ir para qualquer um dos três lados e agora eu vou começar pelo da esquerda, agora que pelo menos a gente fez os bagulhos certos, tá ligado? Então, vamos começar por aqui porque agora o jogo já está ativado, creio eu, pelo menos. Ou pelo menos era para tá, né? Era para ter alguma coisa aqui. Eu acho que eu fiz caca. Porque era para ter coisa aqui. Mas não tem coisa aqui. Será que eu preciso ir para algum lado específico? Para cá, talvez? Tá. Ok! Apareceu coisa. Eu não sei o que é isso, eu vou ver agora. Só sei que aparece coisa. Em memória. Muriel Bag. Ah, mano. Quando você começa a colocar essas imagens de gente. Eu não gosto disso. Vocês sabem que eu não gosto disso. Eu fico desconfortável com isso. Então. Ok, isso aqui são flores, né? No caso, quando alguém falece, quando alguém morre. São flores bem comuns, assim, de você presentear o falecido, tá ligado? E o em memória significa em memória de Muriel Bag. E tem uma foto de uma véia. Mas não é a Muriel, né? Uma véia, uma pessoa mesmo. Eu não sei se vocês sabem, mas recentemente a dubladora original da Muriel, ela faleceu. Eu não sei se tem a ver com isso. Mas é triste, tá ligado? Porque a atriz, ela era bem querida e tudo mais. Bom. Caralho! Quê? O jogo fechou! O jogo fechou, o jogo morreu. Nossa senhora, mano. Ok. Eu fiquei. Eu vou reabrir o jogo. Só um minutinho. Muito bem, senhoras e senhores, novamente estamos aqui no menu principal. Vamos ver se eu tenho que fazer outra coisa, porque. Tá, ficou bem evidente o que essa porra queria passar, tá ligado? Talvez tenha alguma coisa no outro corredor que eu precise ver, ou tipo, só foi uma travada no jogo, um jumpscare aleatório, tá ali. Ou não. Tá, ok. Eu cheguei. Do nada eu achei que eu tinha que fazer outro caminho, tá ligado? Beleza, ok. É proposital o travamento do game. A gente veio parar em outro canto. E pelo que eu tô vendo ali no fundo, parece ter uma cadeira. Agora. Vocês vão entender por que que eu tive que baixar o reshader, porque essa parte eu já me adiantei e eu já vi o que que você precisa fazer. O que acontece? Vamos na cadeira? Vamos na cadeira. E o jogo fechou de novo. Que maravilha! Muito bem, vocês já entenderam a parada, né? Existe um buraco entre nós
e a cadeira. Só que, na verdade, o que se passa aqui, nesse lugar, é que isso aqui é um labirinto. Tem um labirinto aqui que tá invisível. Por que que eu precisei baixar o reshader? Porque, basicamente, o que você vai fazer é o seguinte, ó. Você vai apertar o home. Eu tive alguns problemas pra instalar, mas tem um tutorial pra você instalar o reshader especificamente pra esse jogo, tá? Vou deixar aqui embaixo na descrição, caso você queira experimentar, ver algumas coisas novas, enfim. Você vai apertar o home e a gente vai abrir aqui do lado, beleza? Vamos no continue. Agora aqui temos os shaders que a gente pode instalar. Então, por exemplo, eu vou colocar esse Daltonize. Ele vai adaptar as cores, eu acredito que para pessoas daltônicas, né? Tem esse Technicolor aqui, tem o Levels, tem o Border, enfim. Tem várias coisas aqui que você pode brincar. Só que o que a gente precisa é desse aqui. Display Depth. A partir do momento que você ativa, olha o que acontece. Pois é. Não só a tela ficou cortada, como a gente consegue ver absolutamente tudo. A tela ficou cortada pra mim, mas pra vocês eu vou adaptar pra ficar certinha. Mas olha isso. Olha o tamanho disso aqui. Pois é. Completamente escuro. Você não consegue fazer isso, tá? Isso aqui é meio que obrigatório. Senão você não vai conseguir fazer o bagulho. O Coragem, ele vira um monte de bloco, de um modelo 3D, tá ligado? E o nosso objetivo é chegar lá, tá? Então, vamos lá seguir o caminho, porque o rolê vai ser grande. Cara, a quantidade de segredos absurdos que esse jogo tem tá insano. Insano, tá ligado? Tô muito curioso pra saber. Não parece que passou alguma coisa ali na frente, mas eu acho que foi impressão minha, gente. Bom, enfim. A gente só tem que tomar um certo cuidado, porque pelo que eu tô vendo, parece que tem caminhos que levam a nada, tá ligado? E meu campo de visão, ele tá meio prejudicado aqui, né? Então eu preciso dar uma puta volta. Olha o tamanho. Cara, é impossível, tá? Você tem que ser um shinobi. E nem sendo um shinobi você vai conseguir chegar na cadeira, tá ligado? Tipo, tentativa e erro, tá ligado? Não tem como, não tem como. Inclusive, se eu fizer aqui, isso aqui... meu Deus, tem... Nossa senhora, tem uns lugares meio embaçados aqui, ó. Inclusive, se eu desativar o bagulho, olha o que vai acontecer, ó. Tá tudo escuro. Tá tudo escuro, você não consegue ver nada. Então você precisa estar com isso aqui ativado. E por algum motivo a tela cortada, tá ligado? Mas enfim, se dane. Vamos prosseguir aqui, vamos chegar na cadeira. Ah, isso aqui também é um caminho sem volta, né? Filha da mãe. Isso aqui vai ser complicado de desvendar. Tá, eu vou fazer o seguinte, eu vou cortar esse vídeo pra ele não ficar muito longo. E a gente vai voltar pra quando estivermos perto da cadeira, então bora lá. Bom, galera, estamos quase chegando aqui na cadeira, tá? Eu precisei andar provavelmente uns 15 km pra chegar aqui, demorou um tempinho, tá? Só que eu acabei reparando algo estranho. Ali atrás, tem uma parada ali. E aquilo não é um caminho. Definitivamente não é um caminho. Tem alguma coisa ali e parece que tem um outro caminho ali bem mais linear, tá ligado? Que leva a gente pra lá. Só que isso a gente vai ver depois, tá? Eu vou direto aqui na cadeira porque eu tô chegando. E o trabalho que deu pra chegar nessa bosta não foi pouco. Não foi pouco, tá? Até porque o Coragem, ele não corre, tipo, reto pro bagulho, tá ligado? Beleza, chegamos. Então agora eu vou apertar o home e vou desativar o display patch, beleza? Pronto. Voltamos ao normal aqui. Só que dessa vez na cadeira que estávamos tentando chegar. Então, vamos interagir com ela. Ok. Esse glitch tá bem mais baixo. E o jogo morreu de novo. Ai, que maravilha. Bom, galera, reabri o jogo mais uma vez, então vamos ver o que, que vai mudar dessa vez. Eu tenho certeza que vai mudar alguma coisa. Não é possível que não mude nada como acabou de fazer o... Enfim, foda-se. Vocês entenderam. Oxi! What the fuck? Nossa, é dinheiro! É dinheiro! Ai, que efeito sonoro nostálgico. Olha. Caraca, velho, as moedinhas cheias das moedas, mano. Cheias das moedas. Caralho, que satisfatório. Ó, pera aí uma coisa. Ai! O quê? O quê? Tá, tá, eu me caguei. Apareceu um player 2, que é a Muriel, e ela tá com a foto daquela... Ai, mano. Nossa, nossa, deu... Nossa, eu não gostei disso não, velho. Caralho. Caralho. Ah, mano. Para, para! Eu ia comentar outra coisa. Eu ia comentar que essas moedas, elas têm um símbolo aqui que parece aquele símbolo daquele pentagrama bizarro, tá ligado? Como que eu pego aquelas duas moedas, mano? É, eu acho que é dessa forma. Eu vou tentar pegar todas as moedas aqui. Se as moedas estão aqui, tem que ter algum motivo, né? Mano, a música ficou completamente distorcida, gente. Completamente distorcida. Beleza. Consegui. Nice. Pulo de um herói.
Eu não sei se eu quero muito ele em cima. Eu não tinha reparado, tem um quadrinho do Coragem aqui na parede. Não sei se estava antes aqui, mas tem um quadro do Coragem. Tá, ok. Será que é isso que o bicho falou pra encontrar todos? Tá, calma. Tem coisa aqui? Tá, eu tô um pouco em choque, pra não dizer muito em choque. Não dá pra interagir com o computador. Eu acho que essas são as últimas moedas. Mano! Olha a foto da Muriel. Ai! Data perdida. Tá. Então essa é a data perdida, no caso. Mano. Eu tô um pouco em choque. Pra não dizer muito em choque. Será que é isso? Eu não posso apertar nada. Parou nessa tela. Eu vou reiniciar o jogo. Eu tô tremendo. Eu vou reiniciar o jogo e a gente já volta, peraí. Ok, galera, voltei pro menu mais uma vez. E a opção de load game ainda não tá disponível por algum motivo. Talvez seja porque eu não inseri um memory card aqui no USB do bagulho. Vamos lá. Calma, eu tô um pouco em choque. Data missing. Ele não me deixa acessar mais o game? É isso? Mano, what the fuck? Eu não consigo mais jogar. O jogo não me deixa mais jogar. Entendi. Data desaparecida. Eu percebi que essa cena, esse final em questão, ele parece ter muito a ver com a parada da Muriel, na real, né? Cara, que bagulho. Ok. Ok, eu acho que eu tô entendendo um pouco onde esse jogo quer chegar, mas eu ainda tô muito confuso. Tá fuck, velho. Bom, gente, depois de pesquisar um pouco na internet, especialmente naquela seção de comentários, algumas pessoas falaram que você pode deletar o save aqui em algumas dessas pastas. Só que tem um pequeno detalhe. Parece que tem alguns segredos aqui dentro também, tá? Um especificamente, eu já vi onde ele se encontra, eu vou mostrar pra vocês, mas teve um que eu vi aqui por acidente que eu queria mostrar pra vocês, que é o arquivo README, né? Que no caso seria o Mileia. Quando você abre pra ler, ele tem isso aqui. Quando você encontrar um beco sem saída, só delete o tempo. Eu não sei o que significa honestamente, mas enfim. Se você entrar aqui no Port Files, e dentro de alguma dessas... Aqui, Logs, aí tem esse arquivo que é só um ponto, um TXT. Se você abrir esse arquivo, vai ter isso aqui. Ela seguiu as regras. Ele quebrou as regras. O que tá escrito? Overwatch, mano? O W estava no caminho da direita. Eu não sei o que significa também. Mas ela seguiu as regras e ele quebrou as regras. Será que tá falando da Muriel e do Eustácio? Não sei se faz muito sentido, mas enfim. Basicamente, a gente precisa deletar o save. E eu não sei aonde tá esse save. Então temos um pequeno problema. Ok, senhoras e senhores, por fim eu consegui achar esse maldito arquivo de save, tá? Caso você queira descobrir por si só, fica à vontade, mas se você não quiser, o caminho tá aqui, tá ligado? É só você acessar, você vai ter que acessar o C do seu computador, C, dois pontos, vai lá no AppData, local, vai na pasta do jogo, você vai conseguir deletar a bagaça. Então, no caso, eu vou deletar aqui. E agora a gente pode abrir o game normalmente, então, bora lá. O bagulho deu tão certo que a gente voltou na tela antes do menu principal, tá ligado? Então, a gente já sabe que a gente pode fazer isso pra prosseguir. No caso, pelo que eu verifiquei, não tem mais nada depois daquela tela, tá? E eu aproveitei pra verificar também como que eu acesso os outros segredos do game, tá? Então, no caso, eu vou acessar aqui junto com vocês. Primeiro... Ah, realmente, o quadro do Coragem ele já tava aqui, tá? Primeiramente, a gente vai ter que fazer o mesmo procedimento, no caso, né? Vou fazer um speedrun desse game pra vocês, ó. Vem aqui, interage com o computador. Agora que eu sei o que acontece, eu já não vou ficar mais tão em choque assim, tá ligado? Apesar de que a primeira vez eu quase me caguei um pouquinho, né? Com essa porra dessa sala toda vermelha, toda estourada, né? Interagiu aqui, acendeu a luz, beleza. Cara, é como que se o Coragem tivesse uma espécie de purgatório, entendeu? Sei lá que porra é essa que ele tá. Lugar nenhum, é um lugar bizarro pra ser lugar nenhum. Fala com a cabeça. A cabeça vai mandar você encontrá-los, tá? Eu não sei se esses... Porque, tipo, tem três patas.
Tem três patinhas, tá ligado? Eu não sei se isso exatamente significa, tipo, personagens finais. Sei lá, pelo que eu vi, parece que tem três ou quatro finais diferentes, tá ligado? Mas enfim. Vamos iniciar então aqui, tá? Ah! Não, detalhe, eu passei reto. Eu acho que eu já posso acessar a parede, né? A parede, se eu não me engano, ela tava aqui atrás. Não tenho certeza. Mas eu não sei se é obrigatório acessar. Eu sei que tem um segredo naquela tela onde a gente acessou o bagulho. Ó, os pássaros aqui, ó. Tá? Por algum motivo, acho que eu não consigo. Não, você não consegue. Você tem que fazer a dança das cadeiras pra acessar. Então, vamos fazer essa bagaceira de novo. Eu acho que começa aqui? Não, começa aqui. Eu confundi, começa aqui, desculpa. Inclusive, se você reparar, novamente, agora que a gente pode ver, o símbolo que tá no chão, que é esse símbolo bizarro aqui, é exatamente o mesmo símbolo que tava nas moedas que a gente coletava naquele final da Muriel, tá ligado? Então. Pois é, o que significa isso aqui eu não sei, mas de fato parece um pentagrama feito por uma criança de 2 anos. Ou por mim, no caso, né? Que é a mesma coisa. Bom. Ok, conseguimos agora. A gente consegue seguir os pássaros e acessar a parede secreta. Chegando nessa parede secreta, ao invés da gente fazer o procedimento padrão que a gente fez, o que a gente vai fazer é o seguinte: a gente vai ter que se jogar daqui. Isso aqui são buracos, tá? É como se fosse uma parte inacessível do jogo. Eu vou interagir com o bagulho, tá? E agora eu vou me jogar. Propositalmente. Vamos lá? Se mata. Tadinho do coragem todo torto. Ok. O jogo fechou. Então agora eu vou reabrir essa bagaça. Muito bem, vamos acessar novamente o jogo aqui pela opção de New Game e vamos ver se deu certo. Se a gente aparecer. Deu certo. A partir daqui eu já não sei mais de nada. Só vi como acessa, tá? Agora é com a gente. Parece que agora a parada fica mais linear, tá? Estamos na sala e não tem absolutamente nada aqui. Sumiu tudo. E parece que tá mais escuro essa parte também, por algum motivo. Desapareceu tudo. E eu tô com medo. Pera. Eles devem ter mudado, né? Deve ter tirado pra limpar um pó do chão, alguma merda assim, tá ligado? Ah! Que susto! Tá, eu acho que eu tenho que voltar. Não, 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 não consigo. Cadê o relógio? O relógio foi meio da. Tá, alguém moveu essa porra. Ah! Que porra é essa, mano? Por que que o relógio tá aqui, velho? Eu consigo. O que que eu tenho que fazer, velho? Tá badalando o relógio. Será que eu tenho que ficar aqui? Não posso fazer nada aqui. Eu vou só existir. Foda-se, vou só existir. Cara, o que que essa porra tá fazendo aqui? Por que do relógio, tá ligado? Será que é aquela questão do tempo lá que tava no bloco de nota, tá ligado? Resete o tempo, sei lá. Tá, ele parou de badalar. Crashou de novo. Eu já esperava. Já esperava, já aprendi com esse game maldito. Vamos lá mais uma vez, senhoras e senhores. Vamos voltar e tentar acessar essa bagaceira pra ver o que vai acontecer. Ok. Eu voltei pro jogo? Mano, que porra. Nossa, eu jurava que tinha alguma coisa me observando. Tá, eu não confio nesse jogo. Eu não confio nesse jogo. Será que ele. Não faz sentido, não deletei o save, tá ligado? Eu não deletei o save, eu só reabri o jogo. Será que ele já se autodeletou? Não sei. Pode ser que aconteça alguma coisa aqui, eu vou ficar de olho aberto. O relógio tá aqui? Tá. Não, parece que resetou mesmo. Parece que resetou, tá. Beleza. Então esse foi um final mais abrupto, por assim dizer. O da Muriel eu consigo entender, o do tempo não. Será que é um sinal de que, tipo. Tá, ok. Será que é um sinal de que, sei lá, tipo, o tempo acabou pros velhos? Sei lá que porra, mano. Bom, enfim, a gente tá voltando no mesmo ponto que a gente tava. Então, vamos fazer essa porra de novo. E vamos ver o que que vai acontecer agora. Pronto. GG. Já consegui mais uma, tá? Agora eu vou voltar na parede invisível e ativar o bagulho. E eu vou no outro caminho que eu não fui ainda. Cadê a porra dos pássaros, irmão? Aí, beleza, tá aqui. Eu vou reto aqui pra não me jogar de novo, porque eu definitivamente não quero ver esse final novamente. Vamos ativar essa porra. Você percebe até que os pássaros param de cantar, tá ligado?
Esse bagulho é muito louco. Aí voltou a cantar essas porra. Acho que elas ficaram em choque por causa do estalo do Thanos. Para, desapareceram e reapareceram depois. Ok. A gente foi no caminho de cima, que no caso é onde estava o memorial lá da Muriel. A gente vai para lá depois. Deixa eu só ver se tá aqui ainda, né? Aqui tem um dedo do meio. Tá aqui ainda, beleza. A gente não vai para lá agora. Vamos explorar os outros caminhos. E vamos ver o que que a gente acha por aqui. Será que tem algo aqui, ali? Não. Não parece ter nada aqui. Não, definitivamente não tem nada aqui. Não tem nada. Ok. Tem algo no começo? Não sei, vamos dar uma verificada. Eu não vi mais nenhum tipo de parede falsa aqui. Pelo menos não até o presente momento. Eu vou ficar colado na parede. Aqui eu acho um dedo do meio secreto aqui. Esse jogo ele tá embaçado. Eu tô tendo que fazer um TCC desse jogo. Espero que vocês estejam curtindo esse vídeo, porque pra mim tá muito interessante, velho. Opa! Será que interajo aqui? Não. E cadê o ponto de interrogação aqui? Não tem mais. Tá, eu acho que aqui então não tem porra nenhuma. Então eu acho que o único caminho que eu posso seguir agora é o da Muriel. Então vamos seguir o caminho da Muriel. Tem que tomar aquele jumpscare fudido de novo. Só que dessa vez eu vou pegar o caminho do labirinto. E vou para aquele final de corredor. Eu vou ter que andar pra cacete também. Então eu vejo vocês lá. Porque senão vocês vão ficar muito tempo aqui olhando pra minha cara de bolacha. Então, a gente se vê daqui a pouco. Bom, galera, eu voltei aqui pro labirinto do Alice no País das Maravilhas, só que de Chernobyl. E eu percebi que tem o um caminho atrás também. Então talvez eu não demore tanto mais assim nesse labirinto maldito, tá ligado? Porque esse caminho, ele parece ser, obviamente, o único caminho disponível pra lá, na real. Né? Naquela espécie de, sei lá que porra, parece um teto solar. Parece um tronco, parece uma rampa do Tony Hawk 2, sei lá que diabo. A gente vai descobrir. Tá, então vamos lá, vamos. Olha que bizarro, tipo, eu não consigo fazer ele andar reto. Ele não anda reto, tá ligado? Deixa eu tentar. Não adianta nada tentar manipular a câmera. Mano, esse coragem todo modelado aqui, tá ligado? É muito creepy, velho. É muito bizarro, tá ligado? Mas enfim, esse caminho ele parece ser bem mais linear, né? No caso, não é um labirinto em si. É um caminho mais bem direto ao ponto. Então, ok. Vamos fazer a boa. Porque a gente já tá chegando. Pelo menos parece que a gente já tá chegando, né? Um puta caminho gigante aqui, velho. Inclusive, eu vou aproveitar e falar fato divertido sobre Coragem, o Cão Covarde com vocês. Vocês sabiam que Coragem, o Cão Covarde foi o desenho que foi o motivo das crianças terem o maior caso de diarreia em 1997? Sabia? Confia, é verídico. As crianças via as porra lá e se cagava de medo, mano. Não precisava nem de laxante, era só botar pra ver Coragem com Covarde e resolvido o problema de cocô preso. Eu pelo menos, eu tinha muito isso. Eu me cagava de medo, literalmente. É sério, mano. Bom, chegamos. Estamos chegando. Tem uma parede ali. É só isso que tem. Não sei se é uma parede ou se é um caminho. Cara, por incrível que pareça, eu tô me sentindo um pouco claustrofóbico aqui, porque parece que eu tô num corredor. Não parece que eu tô num labirinto todo aberto, cheio de buraco. Parece que eu tô num corredor linear, tá ligado? Vamos ver o que que é isso aqui, gente. Eu espero que não seja trollagem e que de fato tenha alguma coisa aqui. Tem que ter, né? Não é possível. Não tinha mais nenhum caminho pro labirinto, tá ligado? Ai, caralho. Tá, ok. Tem a rampa aqui. Caralho, olha a textura toda fodida, mano. Tá, ok. Eu vou apertar o home. E vou desativar isso aqui, tá? Oxi! Caralho! Nossa, eu nem tinha reparado nisso quando eu vi pela primeira vez. Tá, ok, beleza. Vamos interagir. Ah, meu Deus. Calma. Parou a música, eu não tô vendo nada. Hã? Não, pera. Aqui é safe? E a câmera não se move mais. É por isso que ele tava correndo pro lado. Agora eu consigo correr pros lados. E parece uma casa. Tá. Tá safe, não tem buraco. Então eu vou jogar normalmente. Tem uma casa no final. Vocês viram que tem uma espécie de mansão ali. Então vamos chegar e vamos explorar essa porra desse lugar. Olha lá, ó, tá começando a clarear. Caralho. Nossa, olha essa porra, mano. Olha essa porra. Você acha que eu sou o quê? Scooby-Doo pra entrar num lugar desse, filha da puta?
Vai se fuder, mano. Não. Olha esses sons, mano. Olha essa porra desses sons, mano. Bem-vindo. Tem coisa aqui, mano. Eu não consigo entrar, não consigo atravessar. Vamos ativar o... desativar o shader de novo. E vamos ver o que, que tem pra cá. Tem que ter alguma... ah, é uma... tá. Então isso aqui, essa casa era só um mocap. Era só pra rir. Ah, mano. É o Eustácio? Robert o quê? Robert W. Não é o Eustácio? Achei que era o Eustácio bonitão. Ah! De novo, bugou. Crashou o jogo. Crashou o jogo. Morreu. Tá. Olha, eu não sei se eu tô muito afim de reabrir esse jogo depois do que eu acabei de ver, mas enfim, vamos reabrir. Provavelmente vai ter alguma coisa diferente aqui ou simplesmente não, tá ligado? Ou eu volto pro começo do jogo, foda-se. Ah, mano, olha aí. Olha essa merda, velho. Ah, mano, pelo amor de Deus, cara. Não... ah, puta que pariu, mano. Caralho. Eu consigo... tá, tem, tá tudo aqui. Tá tudo aqui. É literalmente a cara. Eu vou utilizar isso aqui pra minha vida agora. Nossa, velho. Tá tudo escuro essa porra, mano. Puta que pariu. Ah, não, mano. Acho que não tem muita opção. Foda-se. Vamos na salinha. Ah! Ok, por mais tosco que isso possa ter sido... isso me deixou em choque. Caralho, a atmosfera desse jogo é muito embaçada, velho. É muito embaçada, não tem como não, velho. Não tem como. Mais um Data Missing. Eu não sei se tem mais coisa pra gente explorar. Provavelmente deve ter alguma coisa escondida aqui, mas... Fazia um tempo que eu não ficava sem saber o que falar, tá ligado? De fato, é uma experiência tão assustadora quanto o próprio desenho. Meus parabéns. Olha, senhoras e senhores, definitivamente essa foi uma das experiências de terror mais bizarras e misteriosas que eu já vi nos últimos tempos. Eu tava precisando jogar um jogo desse, ainda mais retratando aí nos personagens favoritos da minha infância, que é o próprio Coragem, que já é um desenho com temática de terror. Cara, isso foi bizarro, misterioso. Eu não sei se eu consigo entender exatamente o que está se passando nesse jogo. Pelo que eu pude entender, e eu posso estar completamente enganado, parece que o Coragem tá numa espécie de purgatório, preso dentro da casa, e parece que os donos dele morreram. Especialmente a Muriel, que é a que mais importa, tá ligado? E aquele Robert ali que apareceu, eu não faço a menor ideia de quem possa ter sido. O Eustácio não deu as caras aqui, mas a gente viu lá a Muriel, ó, claramente ela acabou falecendo, não sei se a mulher da foto também... ou o que que era aquilo, mas aquilo foi extremamente desconfortável. Esse jogo é desconfortável, ele não tem jumpscare a cada um segundo, tá ligado? E ele é extremamente misterioso e ele dá um clima, uma atmosfera impecável. Parece que ainda vai ter muita coisa sobre esse jogo aqui, eu não sei se ele vai ser atualizado, se mais pessoas vão descobrir mais segredos, parece que tem até coisa criptografada, tem das telas, tá ligado? Mas enfim, de qualquer maneira... caso seja necessário, caso eu veja que tem muita coisa nova aqui, eu posso trazer um outro vídeo para vocês desse game, mas por enquanto é isso. Acredito que eu tenha atingido todos os finais, pelo que eu verifiquei aqui. Mas enfim, senhoras e senhores, o que vocês acharam desse vídeo aqui? Ele deu um pouco mais de trabalho, tive que baixar programa, ir atrás dos bagulho, mas enfim, valeu a pena, porque esse foi um dos melhores jogos de terror que eu já joguei nos últimos tempos, tá? Então espero que vocês tenham gostado também. Se vocês curtiram, deixem um like aqui nesse vídeo, se inscrevam no canal se vocês não estão inscritos, para não perderem nenhuma novidade, e especialmente deixem as teorias de vocês a respeito desse game aqui embaixo também, que eu quero ler, tá? Eu vou me despedindo por aqui, galera, eu preciso ver se não tem nenhuma cabeça hiperrealista no meu sótão. Eu acho que eu não tenho sótão, né? Enfim, a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo, valeu, falou, até mais, é nóis, tchau.